My friends, Marshall, sejam bem-vindos. Like, compartilha, se inscreve. Taca a intro e bora, Bayer. Fala, molecada, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos de volta a mais um Modo Carreira, mais um episódio de Modo Carreira, agora aqui com o Bayer. Vamos ter um jogo fora de casa hoje aqui contra o Berlim, rapaziada. Hertha Berlim, isso mesmo. Vamos jogar lá na casa do adversário. Vou mostrar aqui o calendário pra vocês também. Primeiro jogo contra o Hertha Berlim, depois contra o Schalke 04 e vamos terminar aqui. Olha aí, com a revanche do Red Bull Leipzig, mano. Vamos jogar contra o Leipzig aí. O Leipzig, se não me engano, primeiro jogo a gente perdeu e perdeu feio, cara. Tomamos um pau do Leipzig aí. Será que a gente vai conseguir a redenção? Fica comigo até o final do episódio aí pra saber. Fiz uma brincadeira com vocês também no vídeo anterior, mano. Todo mundo caiu, velho. Eu não vou vender o Neuer. Se liga aqui, ó. Lista de transferências. Ele tá fora, tá vendo? Vou tirar, ó. Tirei. Fica aqui, ó. Lista de transferências. Eu coloco... No caso, ó, tirar da lista, já tinha tirado, tá ligado? Não vou vendê-lo porque ele ainda é titular. Como vocês puderam ver na negociação com o Kepa, eu coloquei ele aqui pra rodízio, né? Ele foi contratado pra rodízio, mas acho que eu vou deixar ele jogar bastante ali também, porque o cara tem 25 anos e 85 de over. O cara joga muito, né, mano? Isso é incontestável. Já pro jogo aqui contra o Hertha Berlim, fora de casa, eu vou com o uniforme número 1 e eles também. Vamos pro número 1, uniforme primário pras duas equipes. O Kepa tá lá pra jogar aqui, vou deixar ele começar o jogo hoje, beleza? O restante do time é todo esse aí que vocês estão vendo. E legal que a moral do time tá bem alta, mano, tá bem alta. Então, se liga aí, lendário, 5 minutos. O tempo tá nublado, mano, tá nublado e eu preciso de 3 pontos. Isso só pode dar o quê? Vamos lá, Bahia. É isso aí, rapaziada, bora lá então pro primeiro. Tempo 0-0, a bola é do Hertha Berlim. Thiago mandou a boa bola pro Couto, hein? Olha o Couto, olha o Coutinho. Abriu aqui com o Sané, Leroy Sané, o nosso apelão Sanesito. Bom drible, abriu a bola pra chegar batendo. Houve o desvio e entrou, hein? Houve o desvio e entrou, pra minha sorte, hein? Quem é que fez o gol? Camisa, opa, o controle caindo aqui, o camisa número 18, Goretzka. Vamos dar uma olhada de novo do lance aqui, que o desvio matou o goleiro. O drible aí do Sané, ele atrasou bem a bola. Nossa, rapaz, que golaço contra de peito, olha aí. Tentou ser herói, se jogou na bola, a bola bateu no peito e desviou e matou o goleiro do Hertha Berlim. 1-0 aqui pro Bayern de Munique. Olha o lançamento nas costas da zaga. Cachorro Wolf. Nossa, na frente do Kimmich ali. O Kimmich não fez nada, mano. O cara conseguiu se antecipar. O Kimmich pulou. Não achou nada. Antecipação. Olha que antecipação, mano. Ó. O Kimmich pulou. Simplesmente pulou. Bela antecipação aí. Do camisa número 17, Maximilian. Primeiro gol dele ali na Bundesliga. E empata o jogo. 1-1, cara. Thiago, olha a bola. Olha que bolão pro Leva, mano. Tava bem marcado, quis fazer a jogada aqui. Não deu certo a jogada que eu tentei deixar ali o Gabriel Jesus numa melhor posição. Olha agora. Agora não rolou. Vamos tentar limpar pra bater. Se liga. Sané. Sully bate bem. Sully bate bem. A bola bateu na zaga. A bola voltou com o Sully. Vamos aí. Abriu o Hernandes pra encher o caneco. Também não deu. Olha a bola nas costas do Kimmich. O Kimmich, eu não sei hoje não, hein, mano. Sei não, hein? Hoje parece que não tá muito bem no jogo, cara. Não tá muito bem. Já tomou um cartão amarelo. Não conseguiu tirar o lance do gol. Olha o Gabriel Jesus. Boa bola, Lewandowski. Leroy Sané. Olha o replay do gol. Olha o replay do gol. Olha o replay. Ai, caraca, moleque. Lewandowski quase desempata o jogo. Olha que tapinha bonito, cara. Passou perto, mas a bola foi pra fora, hein? Olha o Coutinho. Abriu bem com o Goretzka. Goretzka tentou o passe, mas o Lewandowski já iria entrar em impedimento ali. O Gabriel Jesus tentou já se recompor ali para roubar a bola. Chega aqui o Hertha Berlim tocando. Olha o Kimmich deixou passar. Eu tenho que me recompor aqui. O Sully tenta marcar nas costas. Olha o toque. Boa, Laba. Vai, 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 vai. Sanesito. Boa, Sanesito. Evitou a saída e já saiu jogando com o Thiago. Coutinho com ela, vamos Coutinho na velocidade. Ele tem espaço. O time do Hertha Berlim dá uma certa liberdade pro Coutinho até ele errar o passe.
Olha o Thiago, viu bem a subida aqui do Sané. Vamos, Leroy. Sané na velocidade, o Sanezito. A zaga chegou, ele conseguiu fazer bem o corte, trouxe pra trás, achou Goretzka pra bater. Caramba, mano, a bola bateu em alguém aqui, hein? Olha aí, rapaziada, a Hertha Berlim chegando. Olha o cruzamento pra trás, o Kepa é monstro demais, mano, que contratação. Que isso, que esse Kepa pega. Nossa, cara, que esse Kepa joga não é pouco, velho. Não é pouco, olha o passe. Olha o passe do Miller, cara. Quase, hein, velho. Quase que dá certo essa bola. Essa bola foi boa. Vamos, Kimmich, Gnabry. Se liga, tenta a jogada individual. Voltou no Kimmich, Lewandowski. Leroy Sané de costa pra marcação. A bola não leva. Olha aí, ô louco, mano. Fui desequilibrado, a bola passou. A bola passou, mas ele tava desequilibrado. Olha o Lewandowski. Boa bola, Sané, tem espaço. Encheu o pé, foi marcado. Agora Goretzka voltou no Sané de novo. Thomas Müller, se liga. Vai, vai, vai. Nossa senhora, agora não deu certo, não passou. E meu fone parou do nada aqui. De um lado aqui, ficou mó estranho, cara. Vai terminar a partida, mano. Vai terminar a partida. Esse empate aqui, velho. Esse empate tem sabor de derrota, porque o que eu criei de oportunidade, o que eu finalizei, o que eu chutei de perto, de longe. Nossa, esse foi impressionante, mano. Se liga aí, molecada, 14 finalizações, eu acertei 50%, exatamente 7 finalizações. Essas 7 finalizações o goleiro pegou todas, mano. Você é louco. Primeiro treininho do vídeo de hoje, CBCCA. E olha o rival. Olha o rival, olha o Leverkusen aí tentando levar o Neuer aqui por 32 milhões, eu vou recusar a oferta. E olha só que legal, rapaziada, o Kai Havertz está sendo sondado lá pelo Real Madrid e o Real Madrid ofereceu ao Leverkusen 72 milhões e 800. Boa grana, hein? Boa grana no Kai Havertz, que é monstro. Infelizmente eu não tenho verba para contratá-lo, mas eu queria ele aqui no time, hein? Bora pro jogo então, agora aqui contra o Schalke 04. Quem que é aquele ali, ó? Harit? Acho que é o Harit, né, mano? O Harit. Número 1 pra mim, número 1. Número 1 pra eles também. Número 1 pras duas equipes novamente. Hoje eu vou começar diferente, rapaziada. Eu vou meter o Gabriel Jesus aqui no lugar do Lewandowski. Vou tirar o Lewandowski. Vou colocar o Gnabry ali no lugar dele. Tolisso, Coman, Pavard não vai jogar. O Neuer vai pro jogo hoje no lugar do Kepa. O Kepa que jogou muito o jogo passado. E acho que só, rapaziada. Por enquanto só. Depois eu tenho que colocar o Perisic pra jogar, mano. Perisic é difícil arrumar lugar ali na ponta, né, mano? Onde se tem os jogadores que a gente tem, né? Mas enfim, lendário. 5 minutos novamente nublado. Espero que não fique nublado o meu placar desta vez. Que eu saia daqui com a vitória. Choco 04 é um time embaçado, hein, mano? Mas vamos lá. Bora, Bayern. Então vamos aí, rapaziada. Vamos cortar assim que possível aqui. Você tá ligado que nessa tela eu não posso cortar, só na outra. Eu queria falar pra vocês, viram que também que legal hoje, pelo menos no dia de hoje. Hoje é dia 20, rapaziada. A EA anunciou que vai ter o modo da Copa Libertadores da América no FIFA 20, em março. Será que conseguiu as licenças dos jogadores também? Isso é o que eu quero saber, porque, sinceramente, eu não quero jogar Libertadores, pegar o Flamengo e ter que usar o Zezinho, o Huguinho, né? Eu quero usar os jogadores reais. Será que tá com a licença também? Eu quero ver, hein? Eu quero ver. Se tiver, vai ser bem legal, molecada. Vai ser bem legal. Então vamos lá. Começou aqui a parada, rapaziada. Olha o Alaba já puxando o Thiago ali. O Thiago fazendo a graça. Conseguindo mandar a bola ali com o Alaba novamente. O Alaba tem espaço. Olha lá. Tem espaço. Deram espaço pra ele. Vai levando pra ali de fundo. Cruzamento. Olha, o Lambo saiu de soco. Saiu, deu um tapinha ali, olha aí, cara, e virou contra-ataque a parada, mano. Virou contra-ataque a parada aqui com o Teixeira. Olha aí o cruzamento, quem vem de trás. Ai, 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 eu consegui tirar parcialmente. A bola vai pra linha de fundo, os caras já finalizaram, hein. Schalke 04 é monstro, fi. Olha o escanteio agora aqui pro Schalke 04, rapaziada. Vai vir bola aqui na área. Vai, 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 Sully. Boa, Sully tirou de lá. Vamos tentar chegar, Hernandes. Tenta, não vai chegar nunca. Nem se fosse o flash, ele chegava nessa bola. Teixeira vai cobrar rápido aqui. Ah, é cheio de graça ali, mano. Cheio de graça, velho. Você é louco. Bola caiu lá com o Neuer. Tenta sair rápido, Neuer. Gnabry, boa bola com o Goretzka. Goretzka devolve no Gnabry. Vamos, vamos na velocidade. Bayern de Munique. Gabriel Jesus, Goretzka. Olha o Gabriel Jesus passando de novo a bola pra ele. Vamos, vamos, Gabriel Jesus. Chegou,
fez bem a jogada, tocou no meio, Gnabry dominou, bateu e tá lá! Gol! Golaço! Eita, olha aí o salto da vara! É louco! Você é louco, você já imagina se ele erra esse pulo aí, velho? Onde que ia entrar essa bandeirinha aí? Você tá maluco, irmão? Olha que golaço aí do Gnabry, não perdoa, fuzilou do canto. 1-0 Bayern. Que lançamento bonito! Olha o lançamento bonito! Vamos ficar em cima. Isso. Ai. Não, de novo não, né? De novo não, que nem no jogo passado não pode, né? Gabriel Jesus saiu aqui com o Coutinho. Coutinho viu bem o Sané e mandou pra ele. Vim bem, ó, o Sané não tá com velocidade suficiente. Saiu com bola e tudo, filha da mãe. Vem o Sanezito. Sanezito tocou bem com o Thiago. Olha o drible do Thiago, hein? Coutinho, mandou bem. Boa, bom passe do Coutinho. Belíssima finalização do Jesus. O Jesus não quis pular a bandeirinha lá não. Ficou meio naquela, né? Eu, hein? Vai que eu erro aquela bandeirinha ali, você é louco, tio. Você é louco, olha a jogada aí, rapaziada. A jogada do Coutinho. Passou bem ali o Gabriel Jesus. Deu opção. E recebeu a bola pra finalizar e fazer, né, mano? Olha que golaço aí, ó. De três dedos, bateu bonito, a bola bateu na trave. Entrou 2-0, Bayern de Munique. Kimmich com Goretzka, Goretzka driblou, o juiz apitou e o primeiro tempo terminou, rapaziada. 2-0 aqui pro Bayer Leverkusen. Leverkusen não, né, pô? Bayer de Munique, mano. Bayer Leverkusen, você é louco. Acho que é porque eu recebi proposta lá e tô com o Leverkusen na cabeça. Então o Bayer de Munique vem vencendo aqui por 2-0. Vamos fazer as alterações aqui. Eu vou tirar o Sané, que tá amarelado. E hoje, em vez de colocar o Coman, vou colocar o Perisic, porque o Perisic não vem jogando, tá bom, rapaziada? Colocar o Thomas Müller ali no lugar do Coutinho também. E não vou mais mexer em mais ninguém. Mais. Falta de redundância, hein, Marshall? Que mexeu isso, bola, rapaz. Rola a bola pro segundo tempo. Deram o tapa ali. 2-0 pro Bayern de Munique. Não é Leverkusen. Vamos lá, e o Gnabry roubou bem a bola. Vamos, Gnabry. Vamos, meu irmão. Na velocidade, a defesa não chegou. Tocou bonito. Olha aí. Tá lá, Gabriel Jesus. Gabriel Jesus é fera, velho. Ele é fera, mano. Ele passa, ele dá opção, ele voltou. A bola foi mal tocada. Eu passei a bola nas costas dele, ó. E mesmo assim ele conseguiu chegar ali, finalizar e matar o goleiro. 3-0. Olha o Schalke chegando, rapaziada. Bola na lateral. Raman, Rubem Duarte. Cara, os caras estão só ciscando aqui, ó. Só ciscando. Vamos marcar que o placar é favorável. Ó o Bayer. Vai, Neuer, que é sua. Isso, sai lá no meio, ó o Goretzka. Não foi pro Goretzka a bola, mas foi pro Müller. O Müller conseguiu dar o tapa ali. Mas não foi o suficiente, mano. Não foi o suficiente, saí jogando errado. Matondo. Caligari, sei lá como é que é. Olha aí, velho, como abriu. Eu juro pra você que eu não puxei a frente do goleiro, zagueiro, cara. Eu não puxei. Se liga ali, o meu número 11, bola, número 21, desculpa. Olha onde ele foi. Eu não puxei daquele jeito, cara. Meu Deus do céu. 3-1, rapaziada. 3-1. Tá difícil a vida do Schalke ainda, mas é embaçado, velho. Thomas Müller, Gabriel Jesus. Boa bola com o Goretzka. Olha o Goretzka, tem espaço. Tem espaço, mandou pro Gabriel Jesus, eu abri ali pra bater, consegui passar do primeiro, chegou a cobertura, mandaram lá pra lateral, que já foi cobrada rápida aqui pelo Goretzka. Gnabry cobrou, na verdade, levou pra linha de fundo, olha a bola sobrando, meu Deus do céu, pensei que essa bola ia sobrar ali. Olha o Müller, com o Gabriel Jesus. Tenta levar a jogada, conseguiu limpar o lance, abriu pro Müller, a bola vai voltar, isso. Gabriel Jesus com ela. Vamos, tem o Perisic aberto. Bola nele. Olha a jogada saindo da trave e é pênalti. Da trave e é pênalti na jogada do Ivan Perisic, rapaziada. Se liga aí, o juiz vai ficar de conversinha, vai dar cartão? Não. Vai ser só na conversa mesmo. Vamos dar uma olhada aí se você acha que foi pênalti ou não. Foi bem bizarro o lance, porque o jogador do time do Schalke 04 não fez nada, né? Mas acabou levando a perna ali do Perisic. Mas enfim, vamos lá. Gabriel Jesus na cobrança. Partiu Gabriel Jesus. Golaço. Bateu bem Gabriel Jesus, hein? Liga pra mamãe e avisa que tá lá mais um.
Se liga aí a cobrança, ele olhou para onde ia bater, mas bateu com tanta eficácia. Olha aí, cara, encheu a bochecha do gol ali. Estufou a bochecha da rede, bateu bem pra caramba, indefensável. Final de jogo, rapaziada, 4-1 no Bayern de Munique, rapaziada. Hat-trick ali do Gabriel Jesus, jogou muito bem ali na função do Lewandowski. É uma função aí que a gente pode tentar usar mais, rapaziada, usar mais, porque assim, às vezes, nós estamos aqui do outro lado da câmera, não mudamos tanto, principalmente o Lewandowski, que é a referência, é o cara do nome ali, do time. E só que assim, ele pra mim, ele joga muito, mas ele é mais lento. Eu gosto do estilo de jogo mais rápido. E às vezes a gente acaba não tirando, porque vocês gostam do jogador, mas acaba não se adaptando tanto ao meu modo de jogo. Gabriel Jesus ali aparentemente foi mais eficaz. Não sei se foi sorte do jogo ou se realmente pro meu estilo de jogo, do jeito que eu jogo o FIFA, o Gabriel Jesus acaba me servindo melhor ali do que o Lewandowski. Mas enfim, hat-trick ali, ó, muito bem jogado o Gabriel Jesus, nota 10 pra ele. O Bayern fez 7 finalizações, acertou 4 e as 4 foram gol. Mano, incrível, incrível, porque no jogo anterior eu fiz 14, eu fiz o dobro de finalizações, eu acertei mais e fiz menos, né? Doideira. É, rapaziada, olha aí a Juventus querendo investir alto, investir 70 milhões aqui no Sully, nosso queridíssimo e titularzíssimo e indispensável zagueiro, ele fica. Última hora restante aqui da janela de transferências e olha só que da hora, mano. Paul Pogba assinou com o Barcelona por 82 milhões e 600. Kai Havertz, 76 milhões e 100, aceitou a proposta e foi pro Real Madrid. E o Real Madrid mandou o Asensio embora. Ele foi lá pro PSG por 72 milhões e 200. E eu contratei alguém? Contratei alguém? Eu contratei o Kepa, mano. O Kepa, porque não deu pra contratar mais nada. Porque se liga aqui, a minha verba de transferência, ela é pequena, mano. Ela é pequena. Minha verba de transferência tá em 478 milhas. Tá só assim, a merreca. Tá feio. Então eu não vou contratar ninguém. Vamos passar essa última hora da janela aqui. Vamos lá pro jogo contra o Red Bull Leipzig, rapaziada. Será que vai rolar? Será que vai dar bom? Eu não sei, eu espero que sim, cara. Eu espero que sim, porque o outro jogo contra o Leipzig não foi bom pra mim, não. Eu vou de número 1. Ó, todos os jogos número 1, não vamos de número 1, não. Eu vou de número 2 hoje, porque eu joguei todos os jogos com uniforme número 1. E o Leipzig vai com o número 2 também. Pronto, pronto. Vai com o número 2. E eu vou testar de novo, cara. Eu vou testar de novo o Gabriel Jesus ali. Vamos ver se foi sorte do jogo ali mesmo ou se realmente pro meu estilo de jogo encaixa melhor. Vamos dar uma olhada. Vou tirar, vou colocar o Gnabry ali, Gabriel Jesus, Leroy Sané e o restante permanece assim. Os jogadores estão todos descansados. Hoje quem joga no gol aqui é o Kepa, beleza? Rapaziada, lendário, 5 minutos. Agora não tá nublado, agora piorou, porque agora tá fechado o tempo, mano. Fechado o tempo, então vamos lá. Jogo importante contra o Leipzig. Bayern. 3 pontos. Vamos pra cima. Firmeza, manos e manas. Estamos chegando com um joguinho de FIFA. Tempo é bom por aqui. Novidade hoje, hein? Thiago Leifert e Caio Ribeiro nos comentários inteligentes. Nossa primeira vez. Quartas de final da DFB Pokal chegando. É a Copa da Alemanha. É Bayern de Munique contra RB Leipzig. É jogo único. Vão ser só 90 minutos para decidir quem passa para a semifinal. Tomar a iniciativa e abrir o placar pode fazer toda a diferença. Espero que ninguém se feche na defesa. Caio Ribeiro, você diria que esses dois aí vão fazer um duelo particular pelo prêmio de melhor em campo? A tendência é essa, Thiago. Pelo menos no papel, são os destaques de hoje. Jogão, rapaziada! Bayern de Munique e Red Bull Leipzig. Vamos lá, manos! Olha o Couto trazendo. O Red Bull Leipzig se aperta lá atrás. Jonathan tá, mete o pé e tira a bola. Kimmich recupera. Bola caiu aqui com Goretzka. Gnabry fez o giro aqui, ó. Voltou pra tentar dar opção. Gabriel Jesus girou bem, achou Leroy Sané. Abriu espaço pra batida. Bateu, olha o Gabriel. Olha o Gabriel, olha a jogada. Olha. Oh, caraca, rapaziada. Defendeu aí com os Países Baixos. Thiago Coutinho, boa bola pro Goretzka, abriu o espaço, bateu na trave, a bolaça do Goretzka e o Gabriel Jesus se machucou,
Espero que seja momentâneo. Vamos ver, vou deixar ele um pouco no jogo ainda, rapaziada. E vem Leipzig. Vem Leipzig. Olha a bola. Olha a bola. Vamos, vamos. Voland vem tentando aqui achar o espaço. Rodou. Ai, ai, ai. Ai, Danny Rose tira daí a Laba. Boa, boa, boa. Vamos. Sané. Boa bola com o Thiago. O Thiago já mandou aqui com o Coutinho. Tá apertado. O Loftus Cheek chegou lá, velho. Já chegou. Rapaz, passe errado do Loftus. E o Gabriel Jesus continua machucado ali, hein, rapaziada. Tô ficando preocupado, mano. Tô ficando preocupado. Ah, não, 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 não. Boa, Chuli. Boa, Sully. Boa, mano. Vamos, Couto. Isso, isso. Olha o Gabs. Olha o Gabs passando. Bola pra ele. Ele se recuperou, mano. Não tá mais machucado, não. Ufa, ainda bem. Ainda bem. Vamos, Gabriel Jesus. Felipe Coutinho. Isso, boa bola. Bayer. Olha o Sané. Nossa, bola de calcanhar ali. Não passou. O Alaba recuperou. Que jogo é esse, rapaziada? Que jogo é esse? Olha o Gnabry. Vamos, vamos. Kimmich que passou. Boa bola. Boa bola. Vamos. Olha o Kimmich. Deu Coutinho. Deu espaço. Ai, caramba, mano. Tá difícil. Tá difícil, rapaziada. Olha aí, rapaziada. Que passe. Que passe. Que passe. Ai, mano. Aí não dá, né? Aí não dá. Que isso, cara, que golaço, que golaço, mano, olha aí, olha esse passe, meu irmão, que golaço do Leipzig, velho, que jogo, que jogo. Rapaziada, final de primeiro tempo, 1-0, mano, 1-0, Thiago não tá muito bem na partida, cara, vai ser embaçado, velho, vou colocar o Tolisso ali no lugar do Thiago, a situação do Bayern não é boa, a vaga da semifinal aqui da Copa Pokal vai ficando aqui com o Red Bull Leipzig, molecada. Vamos lá, essas são as duas alterações. Vamos pro segundo tempo, vamos tentar buscar esse resultado. O jogo tá bom. O jogo tá bom, o jogo tá aberto. Vamos tentar empatar e, quem sabe, virar esse jogo. Ah, mano, não acredito, velho. Olha o Kepa tendo que salvar bonito, hein? Olha o Kepa tendo que salvar bonito. Bola com o Gnabry. Vamos, Bayer. Vamos, Bayer. Isso, Thomas Müller. Boa. Isso, bolão, bolão. Tolisso, vamos Tolisso. Isso, bola no meio. Gabriel Jesus, Thomas Müller. Agora sim, ah! Olha aí, rapaziada. O Leipzig tentando liquidar a fatura. Kepa, Kepa, Kepa. Temos um escanteio. Será que vai rolar o contra-ataque? Se liga, olha o escanteio. Goretzka tirou de lá, a bola vai cair aqui no Gabriel Jesus, mas ele tá sozinho, hein? Ele tá sozinho. Sozinho é embaçado. Olha os jogadores, todo mundo atrás. Atrás da marcação. Todo mundo, todos os jogadores disponíveis ali atrás dos marcadores. Que maravilha, hein, Bayern? Tem que perder. Tem que perder mesmo, cara. Tem que perder. Time que toma gol e em vez de ir pra cima, o time recua, tem que perder. Parabéns aí o Red Bull Leipzig que conseguiu. Aí a vitória por 1-0. E o Bayern tinha que perder. Mereceu a derrota, rapaziada. Mereceu a derrota. Eu achei que esse lance aí foi, né? Sei lá. Mas enfim. Cara, que ridículo. Ridículo. O jogo foi bom. O Bayern criou as oportunidades. Mas depois que tomou o gol, cara... O time, não sei, cara, o time simplesmente retrancou, velho. Então aí acontece assim, ó, nós perdemos o jogo e o Goretzka vem aqui, preciso jogar com mais frequência. Mano, o cara é titular, velho. O cara é titular. Ai, pra que colocar essas coisas no jogo se não funciona, né, Donier? Por quê? Pra quê, cara? Vamos lá, você... É, vai, tá feliz, né? Aí você vem aqui no elenco, logo após o jogo, ó. Você vem aqui no elenco, o Goretzka tá onde? Tá no banco? Tá nos não relacionados? É complicado, hein? Então é isso daí, rapaziada. Perdemos o jogo aqui pro Leipzig por 1-0. E se liga, nosso próximo jogo também é contra o Leipzig, mano. Agora vamos ter um jogo contra o Leipzig pela Bundesliga. O Leipzig vem na terceira colocação. Outro jogo importante é a chance de devolvermos aí o placar. Espero que um placar... até melhor, não é mesmo? Eu vou terminar o vídeo por aqui, espero que vocês tenham gostado, espero ver você no próximo vídeo, vamos tentar dar o troco no Leipzig aqui na Bundesliga, grande abraço do Marshall e tchau!